Olá, gente, tudo bem? Estou trazendo mais um vídeo para o nosso canal. Uma boneca chaveiro, fácil, rápido e vendável. Vi nos comentários que alguma das seguidoras não fizeram a boneca do vídeo anterior porque não tinha material. Desta vez você vai conseguir fazer, tenho certeza. O custo é baixíssimo. Sou Amélia, do canal Arte com Amélia. Vamos lá? Materiais, é tecido, né? Qualquer retalho que você tiver aí. Malha, fio 30, caneta, os moldes, lã, tesoura, fita, linha e bastão de cola. Gente, aqui é o corpo do chaveirinho, né? O vestido. Ele mede 9 centímetros de altura. Aqui embaixo, 7,5. Aqui em cima, 4,5. Tenho certeza que vocês vão conseguir fazer esse molde. Ele é muito simples. Posicione em cima do tecido, risca e corta no risco. Corta no risco. Depois, os bracinhos, costura primeiro os braços, um cordão de 15 centímetros, dá um nó no meio, que é a mãozinha, posiciona aqui no vestido, deixando um dedo aqui, vocês prestem atenção, a altura que deixar desse lado, tem que deixar do outro, tá aqui, eu já costurei, as perninhas mede 7 centímetros e meio. Vocês passam uma costurinha aqui. Em seguida, posiciona a outra parte do vestido. Costura, deixando uma margem de meio centímetro. Cuidado, aqui no começo dá um retrocesso. Passa uma costura reta e um retrocesso. Vem para o outro lado, passa uma costura deixando meio centímetro. Começa com retrocesso. E termina com retrocesso. Essa parte fica aberta. Em seguida, costura aqui embaixo. Com retrocesso e termina com retrocesso. Gente, aqui o corpinho já tá pronto. Quem for fazer a mão, é só fazer com pontinho atrás, pequenininho. Dá certo. Agora vamos fazer o sapato, olha. O sapato, ele pode ser feito no tecido, na pelúcia ou na malha. Essa medida que eu passei para vocês é para fazer no tecido. Se fizer na malha, ele vai ficar maior. Você dobra aqui, dá um pontinho no começo para não soltar. E em seguida faz o chuliado. Gente, essa peça é muito simples e vendável. Qualquer pessoa pode fazer, mesmo com quem tem máquina, quem não tem a máquina, dá para fazer. Gente, eu quero convidar vocês para assistir os vídeos que eu tenho aqui no canal. São peças simples, mas vendáveis. Também gostaria de pedir, quem gostou dos vídeos, não esquecer de curtir, compartilhar e mu é muito importante vocês adicionar o sininho para quando chegar vídeo novo no canal vocês ficar sabendo. Se não adicionar o sininho, vocês não vão ficar sabendo. É muito simples, gente, esse chaveirinho. Olha, eu acostumada a fazer peso de porta. O próximo vai ser um peso de porta. Com certeza. Mas eu quero que vocês façam esse aqui, porque ele é vendável, o custo baixíssimo e eu tenho certeza que vocês vão conseguir vender. Gente, eu já botei enchimento aqui dentro, a fibra. Se vocês não tiver, vocês podem comprar aqui esse pacotinho de algodão, que não pode é deixar de fazer. Aí agora, olha, vocês. Ah, sim, eu esqueci de falar para vocês que quando cortar o cordão, passa na vela ou então um isqueiro para não ficar desfiando.
Ela também fica muito bonitinha quando a gente faz pretinha, o cordão preto. Aí vocês posicionam o cordão aqui dentro, ó, com a ajuda aqui da tesoura. Procura pra ficar uma perna do tamanho da outra, nada de deixar uma perna menor do que a outra. Puxa bem. Vou ajeitar o pezinho aqui. Pra não ficar um pé maior do que o outro. Isso é muito importante, ficar igual o pezinho. Quando vocês for costurar o sapato, tem que pegar no cordão, né, na perninha e no tecido. Vamos lá para a saia. A saia, ela mede 31 centímetros por 8. Aqui faz uma bainha dupla, ó. Aqui eu passei a tesoura de picotar, não precisa, mas quem não tem, faz uma bainha dupla para ficar um bom acabamento. Aí quando fizer a bainha, vai ficar assim, ó, linda, maravilhosa. Aí em seguida, fecha as laterais. Fechou aqui as laterais. Faz outra bainha larga aqui, deixando assim um dedo, né? Um dedo. Um dedo. Aí faz um alinhavo. Vai ficar assim, ó, a sainha. Com a borda aqui. Em seguida, veste na boneca. Gente, é muito, muito simples de fazer e rápido. Depois que vocês pegar a prática, vocês vão amar fazer essas bonequinhas aqui. Eu acho ela até mais simples do que a outra que tem aqui no canal, que eu já ensinei, outro chaveirinho. Fiquei muito feliz, as meninas me mostraram. Muito feliz, ficou linda, linda, linda. Espero que vocês gostem também desse aqui. Aí em seguida é dar um ponto aqui. Vamos para a cabeça. A cabeça é uma circunferência de 8 centímetros. Faz um fuxico. Eu já ensinei a cabeça aqui no canal. 8 centímetros a cabeça. Ela é feita na malha fio 30. Se for no algodão cru, vocês aumenta 1 centímetro. Gente, olha, eu já ensinei a fazer o rostinho. Eu vou explicar aqui mais ou menos, porque tem vídeo no canal já ensinando esse rostinho. Vocês olham assim, no meio da circunferência, faz uma cruz assim, olha. Fica melhor para vocês fazer o olhinho aqui, ó. Mediu a metade aqui do fuxico. Quando vocês achar o meio, vocês colocam o dedo, aí dá um pontinho aqui e outro aqui com o lápis. Afunda, vocês botam abaixo da linha centralizada aqui no meio, bota abaixo. Não vão botar o olho lá em cima não, porque eu tô vendo umas bonequinhas que não ficaram legal, botaram o olho muito em cima aqui. Centraliza um dedo, aí dá um pontinho aqui e outro do outro lado. Afunda, que eu já ensinei aqui no canal, tem vídeo, vocês vão lá, por gentileza. Vai ficar assim, a carinha da boneca. A boquinha é só feita um U com a caneta para tecido, que eu já mostrei, ó, as canetas que eu uso. Essa canetinha aqui para tecido e também uso a caneta da Acrilex. Agora, costurar a cabecinha no corpo. Eu não gosto de colagem, porque afinal é um chaveiro. Vamos costurar a cabecinha com ponto invisível. Centraliza bem direitinho e costura. Tem que ter paciência, que dá certo. Vamos lá para o cabelinho. A medida do papelão, 11 centímetros. Pega dois fios de lã e dá 10 voltas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Corta e amarra no meio.
aqui em cima, corta embaixo. Pronto, amarrei aqui em cima. Tira. Centraliza aqui na cabecinha da boneca, dá um pontinho, olha, centraliza bem aqui, ó. Dá um pontinho aqui, outro aqui nessa lateral e outro aqui nessa, na outra lateral. Gente, a medida do chapéu, 11 centímetros. Risca duas vezes no tecido, qualquer tecido, gente, que você estiver aí. Tanto faz ser tricoline, testoline, o que de você estiver aí. Risca, né, em cima do tecido, costura em cima do risco, dá um piquezinho aqui, recorta e desvira. Quem souber pregar o elástico, prega. Quem não souber, faz só o alinhavo. No lugar do elástico aqui, faz só a linha, vá com um pontinho bem miudinho. Aí, em seguida, bota um pouquinho de algodão, de fibra ou algodão que você tiver. Vamos fazer chaveirinho. Olha, que gracinha. Agora, gente, eu gosto é de costurar. Vamos lá, agora vamos finalizar a nossa pecinha. Eu já botei uma fitinha aqui, pode ser um rabo de rato, uma correntinha, o que vocês tiver. Pode ser 8 centímetros, 10, o tamanho que decide é você. Aí aqui no acabamento, é só pegar um lacinho, pode ser qualquer lacinho, uma florzinha, só para cobrir os pontinhos que foi dado para sustentar a fita, para fazer um bom acabamento. Já colei o lacinho aqui, ó, o cabelinho e o lacinho do vestido. Agora vamos para o sapatinho dela. Gente, vocês gostaram? Quem gostou, compartilhe com as amigas. Não esqueça de deixar o seu like. Isso é muito importante para o nosso canal crescer. E ele crescendo, eu vou trazer peças maravilhosas para você. Olha como tá ficando lindo o nosso lindo chaveiro, a boneca chaveiro. Como é fácil, rápido e o melhor, vendável, que é uma peça de baixo custo. Aqui, ó, nossa peça finalizada. Olha como ficou linda. Vou pedir mais uma vez, quem gostou, compartilhe com as amigas, porque qualquer uma pode fazer, porque só aproveitando os retalhinhos. Não se esqueça de me seguir no Instagram e até o próximo. Tchau!